Muito obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigada, Sr. Presidente. E aproveito para cumprimentar o Sr. Presidente, todos os colegas deputados e também para cumprimentar as senhoras aqui presentes e felicitar também todos os peticionários por nos trazerem aqui a esta comissão um problema e uma constatação de um facto que tem sido já perspectivado há alguns anos, mas que agora, em nome da transparência, decidiram e bem trazer este assunto para que, uma vez por todas, possa ser resolvido. Evidentemente que esta questão é uma questão que também, tal como vocês apresentaram no PowerPoint, não é uma questão apenas das grandes cidades. É uma questão que afeta várias cidades, precisamente por causa daquilo que nós ultimamente temos constatado, que tem sido a corrida do ranking das escolas. E, portanto, os pais procuram sempre a escola para os filhos em função daquilo que eles acham que é o melhor, que é o ranking, são os rankings. Mas que, como nós percebemos, isso não pode, de maneira nenhuma, todos os alunos, portanto, estarem, no fundo, ser. Beneficiarem, tem que haver critérios para que os alunos possam estar numa determinada escola. E esses critérios que existem, enfim, nem sempre são os mais transparentes, ou melhor, nem sempre são usados da melhor maneira. As escolas, por seu lado, defendem sempre, dizendo que estão a cumprir os critérios estabelecidos por lei, e os critérios que estão estabelecidos por lei, como nós sabemos e que já foram aqui também identificados, segundo o despacho normativo número 7 de 2015, são oito. E começa por beneficiar, ou melhor, a primeira prioridade, os alunos com necessidades educativas especiais, depois os de currículo específico individual, enfim, alunos que estiveram a frequentar o estabelecimento no ano anterior. Que também tenham irmãos no mesmo estabelecimento de ensino, a residência. E aqui, a residência, depois também continuando a referir alunos que no ano anterior também frequentaram o mesmo agrupamento de escolas, local de trabalho do encarregado de educação e depois, por último, a idade dos alunos. E aqui o problema reside realmente na questão da residência. Que a residência do aluno, ou seja, um aluno cujo encarregado de educação resida numa área devidamente comprovada. E aqui é que as coisas muitas vezes saem um bocadinho fora do controle, porque depois, como também é comprovado, a questão do encarregado de educação, quem é que pode ser o encarregado de educação? Essa é a questão que se prende. Quem é que pode ser? Além dos progenitores, também depois remete, a própria lei remete para, enfim, basta uma declaração dos pais para que qualquer outra pessoa possa ser encarregada de educação do seu filho. É evidente que depois, quando o aluno, enfim, quando se matricula e escolhe cinco prioridades, cinco escolas, refere ali cinco escolas e depois vai sendo colocado por prioridades. Bom, neste momento, o que é preciso fazer? É preciso realmente alertar todos os encarregados de educação para que façam a devida reclamação junto da direção da própria escola e também junto da própria Inspeção-Geral de Educação. Essa tem que ser a prioridade, uma vez que se constatam esses factos, tem que ser de imediato. E também da parte do Partido Socialista, dizer-vos que nós estamos sensibilizados para esta questão e tudo iremos fazer para que, em nome da transparência, para que os alunos possam, de uma vez por todas, aceder à escola à qual têm direito, e nomeadamente a questão da sua residência, porque é fundamental o aluno que reside perto da escola poder frequentar a escola a qual tem direito e não ser Muito deslocado obrigado, para uma outra senhora mais longe. deputada. Eu peço desculpa, muito obrigada, Sr. Presidente. Muito obrigada.